Up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were simpler times. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders, child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart, I'll bet my life on your stars, you'll be dancing, dancing on the moon. Compass was wrong, and I'm still on my way. Crosses to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes don't last it long. I'm losing my faith. I'm walking away from what you knew all along. Bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Sejam todos muito bem-vindos. É, gente, como vocês puderam ver aí, eu já comecei o vídeo, né? Naquele clima de um cafezinho bem gostoso para a gente tomar agora de manhã. É, no decorrer do dia eu vou gravar algumas coisas para vocês, gente. Marido e filho foi ali na rua comprar algumas coisas, porque como vocês sabem, né? Dia das Mães. Então eu vou... Meu filho também fez aniversário dia 6, gente. 6 de maio, meu filho fez aniversário. Então a gente vai fazer um negócio aqui pra tanto comemorar o aniversário dele, como também comemorar o Dia das Mães, né? Que a gente merece. É, gostaria muito que vocês me acompanhassem. Espero muito que vocês gostem, tá? Bora lá pro vídeo, gente. Mas antes eu vou pedir o gostei de vocês. Me segue aqui no Instagram, que vai estar passando aqui embaixo. Ativa o sininho de notificação para não perder mais nada, gente. Se inscreva no canal. Bora lá pro vídeo. Então, gente, ó, eu já fiz aquele cafezinho, né, e já tô dando aquela geral aqui na cozinha. Já lavei a louça. É, tô limpando o fogão, ó. Agora eu tô começando a passar aqui o Bombril, que tava muito sujo isso aqui, gente. As gradezinhas eu não vou passar, não. Só vou passar aqui mesmo, ó. Já passei em alguns ali, já botei no lugar. E tava uma imundícia. Esse aqui ainda tá, eu ainda tô dando brilho, ó. Aí eu tô esperando eles chegarem pra mim poder arrumar as coisas que eles trouxerem, né? Esterilizar tudo direitinho pra guardar, fazer o que tiver que fazer. E vou terminar isso aqui, gente. Depois eu volto com vocês assim que eles chegarem pra me mostrar o que eles trouxeram. Então, gente, os meninos acabaram de chegar. Aí eu vou mostrar aqui rapidinho o que eles trouxeram, tá? Algumas coisas eu já esterilizei, outras eu já joguei álcool, tá? Isso aqui eu ainda vou lavar, que eu gosto de lavar com a bucha e com detergente. Aí eles compraram aqui, ó. É palito, né? Pra poder a gente botar o coração. A gente vai fazer um churrasco, gente. Aí aqui tem sal grosso. Aqui tem... É linguiça calabresa, ó. Tem dois pacotes fechados de linguiça calabresa. Eu nem sei quanto tem aqui. Ah, é 1 quilo cada uma, gente, tá? Aí aqui temos limão, alho que eu pedi, né? O alho tá caríssimo. Ó, aqui temos frango, ó. Mais frango tem aqui. Eu vou botando aqui, ó. Aí ali temos um pacote de coração, ó, que eu vou limpar. Dois quilos de frango. Aqui tem linguiça. Eu não sei mais ou menos o quilo, gente, porque eles estão acostumados a comprar no açougue. O açougue eles não põem aquele negocinho, né? O rapaz vai somando
Mas eu creio pela quantidade aqui que tenha 2 quilos, tá? Aí isso aqui é. Isso aqui com certeza é a carne para fazer o churrasco, né, gente? Mas eu também não sei se é contra filé, o que que é isso, tá? Aí essa aqui é a carne de porco, que a gente também gosta de botar no churrasco. Nossa, aqui deve ter uns 4 quilos. A carne também, tá bem pesada. A linguiça, gente. Aí eles sempre compram, ó, essa linguiça, né, de pernil. E tem a linguiça de frango aqui, ó. Tem a linguiça de frango. Aí aqui tem mais frango, ó. Aqui é coxa sobre coxa. É, coxa sobre coxa. Isso aqui, ó, já é asinha, ó. Asinha com a coxinha pra fazer. Então essas aqui foram a compra da carne também, gente. E além da gente fazer o churrasco com isso aqui, com certeza a gente não vai fazer com tudo isso, né? Aí sobra pra semana pra eles poderem levar pro trabalho, né? Isso aqui também eu tanto boto no feijão quando eu faço, quanto eu faço também com cebola, que fica uma delícia. Aí aqui, ó, já tem, aqui tem 2 pacotinhos de chamito, porque eu já lavei, já esterilizei. Aqui tem um fardo de cerveja que eu vou limpar. 2 litros de leite. Aí aqui tem um biscoito, ó. Isso aqui é uma vodka que filho comprou, porque ele quer fazer um negócio com leite condensado. Eu esqueci o nome, gente. Como é que é? Se é batida, não sei o que que é, não. Aí aqui, ó, compramos essa farofinha pronta. Primeira vez que eu comprei, gente. Porque eu tenho mania de fazer. Mas olha, eu fiz a lista. Só que sabe aquele negócio que você esquece um montão de coisa? Então eu esqueci de anotar farinha. Ih, gente, esqueci de anotar um montão de coisa. Mas eles lembraram e trouxe essa aqui já pronta, né? Não gosto muito, não, gosto de fazer. Mas dessa vez vamos comer essa pronta aqui. Aí 2 feijão. Tem esse Danone aqui que eu também já limpei, já esterilizei. Refrigerante, papel higiênico, a gente tava precisando. Semana passada também esqueci de comprar. É, aqui tem sal, farinha de trigo, açúcar. Tem suquinho aqui, gente, ó. Aí comprou mais o óleo que eu tenho ali, mas ele sempre traz mais óleo, né? 4 leites condensado. E aqui tem, acho que é docinho, ó. Doce de leite com coco. E esse aqui é com amendoim, doce de leite com amendoim. Aí eu tô com meu álcool aqui, ó. Já tô esterilizando tudo, tá? Vou guardar aqui as sacolas aqui do chão. E eu vou ver o que que eu vou fazer aqui, gente. Porque quando a gente faz churrasco, eu não costumo fazer outra coisa, não. Só um arrozinho fresquinho, né? A farofa, e o molho à campanha, né? Mas aí eu também vou ver se eu faço um doce, né? Porque depois dá vontade de comer um docinho, né, gente? Então, tudo que eu for fazendo aí, eu vou mostrando pra vocês, tá? Olha, da outra vez eu consegui descongelar a geladeira e fracionei as coisas nos potinhos. Gente, que maravilha que fica. Só que, infelizmente, minha geladeira não cabe quase nada, gente. Minha geladeira é muito pequeno congelador. Não vejo a hora de comprar uma geladeira grande para poder fracionar, porque, olha, tanto rende, como ocupa menos espaço, fica uma coisa mais direitinha, mais organizada dentro da geladeira, né? Então deixa eu terminar aqui de tirar. Ah, tem outro fardo aqui de cerveja também. Eu acho que eu esqueci. Tá aqui, ó. Depois eu vou. Não sei nem se tem outra coisa dentro. Tem não, só cerveja mesmo. Aí eu vou. Já tinha ajeitado a cozinha, né? Graças a Deus, ajeitei a cozinha para quando eles chegassem. Tá tudo limpo, gente. Vou dar uma arrumada aqui, vou guardar o que tiver que guardar, tá? Depois eu volto com vocês. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Made a love potion for you.
drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. A gente costuma tirar esse aqui, ó. A gente tira, antigamente a gente fazia com, mas hoje em dia a gente tira essa parte aqui, ó. Ó, tem uns que às vezes não tem. Esse tem, é porque tá congelado, tá aqui, ó. Mas tem uns que não tem, mas a gente tira esse aqui. Então, gente, já acabei agora, ó. Acabei de colocar no espeto. Praticamente deu 5 em cada espeto, ó. Aí já lavei meu arroz aqui, ó, que eu vou fazer um arroz fresquinho pra gente, né? Pra comer com churrasquinho. Então, gente, ó, já acabei de botar o arrozinho aqui. Aí botei até pra lá pra trás, né? Pra desocupar aqui a frente. E agora a gente vai começar a fazer aqui... É batida, Ron, que fala? É. Ah, a gente vai começar a fazer a batida, gente. Aí nós vamos fazer com 2 litros condensado. Vamos fazer de maracujá, né, Ron? Aham, e de morango. E de morango. Aí aqui, ó... A gente gosta muito do Tang, gente. Ele fica bem forte. Da outra vez que eu fiz o sacolé, nós fizemos com Tang. Só que aí de morango não tinha do Tang. Aí nós compramos do Fresh mesmo. Eles que compraram, né? Nem fui na rua. Então nós vamos fazer aqui. Aí a gente usa 2 leites condensados, que é pra ficar bem grossinha, né, gente? E usa isso aqui também. Aí não sei se o Juan bota água, Juan? Claro. Aí bota água também, né, gente? Porque senão aqui cai duro. Bebe, cai duro. Aí já botou aqui uma caixinha de leite condensado. Vai ser 2 em cada. Aí, gente, quem quiser fazer uma batidinha em casa, ó. Preta. Quanto de água você sabe, mais ou menos? É, só ir vendo a cabeça, vai ficar cruz. É, gente, não tem muito assim a medida exata, não, tá? Depende da pessoa. Que eu vou botar. Tá botando 2 pacotes de leite, 2 caixinhas de leite condensado, 2 negócios de Tangue. Vou botar assim e botar mais vodka. Tem mais ou menos aqui uns 200 ml aí, né? Onde, mãe? Ah, tipo assim, de água, né? É, mas praticamente uns 200 ml. Aí vou botando vodka. Vodka também é o gosto da pessoa, né? Quem gosta de forte ou quem gosta de fraco, né? Nosso cheirinho bom. Aí vai também botando aos poucos, gente. Tem que ir botando e provando. Porque senão também fica forte demais ou fraca. Vai botar meia garrafa? Não meia garrafa, né? Mas... Ah, tá. Depois ainda vai mais água? É, vai batendo e vai... Não cabe tudo no liquidificador. E vai provando. Cadê o isqueiro? Tá lá em cima, amor, lá no... Aí, gente, olha só, deu praticamente 2 litros certinho, ó. E ficou bem grosso, ó. Quando botar na geladeira, daqui a pouco engrossa mais ainda. Aí agora a gente vai fazer o mesmo processo com de morango, né? Aí eu
só vou filmar rapidinho pra vocês, né? Mas é a mesma coisa, tá? Aí a mesma coisa, gente. Nós vamos colocar dois leite condensado. Só que a única coisa diferente é que a gente vai botar três pacotinhos do de morango, tá? Porque a gente acha que esse fresh aqui, ó, parece que é mais fraquinho, né? E o Tang parece que é bem mais forte. Então a gente vai botar três saquinhos, mas o procedimento é o mesmo. É a quantidade de água, que mais ou menos é 200 ml, e a vodka vocês vão botando a quantidade que cada um quer aí, tá? Não, agora são 300 ml. Foi 300 mais ou menos ml? 300 ml. Tô corrigindo aqui, gente, acho que foi mais ou menos uns 300 ml. My best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. It felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone. I'm alone, I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. Aí tá botando aqui, gente, ó. Aí é bom, né, quem faz a primeira vez, é bom ir botando, bate aí, prova, porque senão pode ficar muito forte. Mas aí ele que já tá acostumado, né, Juan? É. Juan já tá acostumado a fazer aqui, ó. Isso, ele joga no Xbox, né? Pronto, agora vamos bater aqui, gente. Acabamos de fazer o de morango, gente. Tá uma delícia. Ficou, não ficou forte, ficou fraca, mas você sente o gosto da vodka, né? E se quiser, bota no copo, né? Se quiser mais vodka, aí bota e bota no copo a vodka, né? Mas, ó, tá uma delícia. Nossa senhora. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, we'll go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Arroz já ficou pronto, ó, gente. Acabei de ligar aqui o fogo. Aí eu botei a farofa aqui nessa vasilha aqui, mas o arroz eu não vou botar em lugar nenhum, não, porque aí a gente tira aqui mesmo. Come, Nani. Come. Nani gosta de churrasco? Não. Vem quando tá comendo de boca. Uhum. Acho que ele tá esperando o outro. Mm-hmm.